Fala, galera. Aqui fala o Carlos. Sejam bem-vindos a mais um vídeo de Mighty Monsters. E hoje tivemos uma estreia. Todo mundo pensando que era a Ilha Nova, mano. E do nada, os monstros começaram a se fantasiar colocando anéis, roupinhas. E assim vieram skins, mano. Skins, uma coisa que eu sempre quis no Mighty Monsters. E o trailer ficou mais confuso ainda quando mostrou batalhas. Batalhas no Mighty Monsters, cara. Na hora que eu reagi, mano, eu não sabia o que era. Eu não sou uma pessoa que vê muitos easter eggs assim, não percebe muitas coisas quando aparece assim rapidinho. Então, mano, eu fiquei sem saber o que era isso. E os monstros nem batalham descendo cacete no outro. Eles batalham com música, tipo, lá, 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 seu otário, você vai morrer. É tipo assim, mano, as batalhas dele. E, cara, isso daí lembra Dragon City, FNAF World, jogo de RPG, essas batalhinhas aí. É, de RPG, o único jogo que eu joguei foi FNAF World em notebook. E o Dragon City também, claro. E, cara, essas batalhas deixaram muita gente decepcionada. Porque, tipo, estavam esperando uma ilha nova, uma música nova, um monstro novo, a Susa. Mas não veio. Não vai ter música nova. Vai vir só essas skins e as batalhas. As skins até tudo bem. As batalhas eu não posso falar nada ainda, porque não lançou ainda. E vai lançar nem hoje, cara. Eu acho que pode ser amanhã ou sexta. Porque a BBB confirmou no Twitter que não vai ser hoje a atualização. Pelo amor de Deus, né, BBB? Eu espero 7 meses, 7 meses pra uma ilha nova. E nada, né, mano? Nada. Meu Deus. E, mano, pra vocês que estão hateando, não julguem um livro pela capa, mano. Porque é só o trailer, não sabemos se essa mecânica vai ser boa, divertida. Vocês não jogaram ainda, mano, vocês não podem falar nada ainda. É só o trailer, a demonstração do que vai vir. Então não falem ainda, não deem hate na BBB. É só o trailer. E tem uma cena do trailer que mostra um monte de monstros, um monte, cheio de skins. Vou mostrar alguns deles que eu achei bem legal. Tem esse Piuflau aqui, matador, mano, motoqueiro, gatinho, mamutinho, lutador de UFC, Cornocelo, nível hack no Free Fire. E o meu favorito até agora, que são os Tumps aeronáuticos, mano. Eu achei muito fofinho e eu quero muito essa skin deles. E galera, tem muitas skins aí, depois vejam no trailer com seus próprios olhos as que vocês mais gostaram. Tem um bate cara passarinho, o Riff, então vai ter muitas mais skins e muitos mais monstros, cara. Então eu tô muito animado para as skins, para as batalhas, não tanto. Então galera, esse foi o vídeo. Foi só um vídeo pra analisar o trailer com vocês e temos que esperar a atualização, cara, porque não vai ser hoje. Só tô decepcionado com a BBB por causa disso, mas o resto parece estar bom. Então é isso, galera, e falou!